Chegou aqui no Magic Kingdom já. Eu não gravei lá no hotel pra vocês porque a gente só tomou café mesmo. E a gente se arrumou e já veio embora. Aí a gente fez o check-out lá porque a gente vai ficar em outro hotel. E a gente tá aqui no parque, mano. Nossa, meu Deus, mano. Sério, tipo, eu fico imaginando. Sei lá, velho, que Disney é muito, muito importante pra mim. Tipo, sei lá, fez parte da minha infância. Disney eu associo diretamente à minha infância. Então, tipo, mano, é muito, muito foda. Muito foda mesmo. Eu acho que pra gente sair daqui. Então, vim pra Disney era tipo um sonho pra mim desde pequeno, então, mano, meu Deus do céu. Meu Deus, a gente tá estacionado no Simba. Enfim. What if it never ends? I'm lacking sincerity, but you don't care at all. Miss booze, lit cigarettes, trying to take me home. Então, gente, a gente entrou aqui no parque e a gente entrou pra tirar uma foto e uma mulher já perguntou se a gente queria que tirasse foto da gente. Achei muita gente da parte dela. E aí aqui tem tipo uns negocinhos tipo de pegar, acho que é mapa, só que daí não tem do Brasil, olha só, tem muito brasileiro aqui, né? Enfim, deixa eu ver onde tá meu pai e minha mãe, porque eles sumiram. Muito bom, não é mesmo? Enfim, meu Deus, mano, não tô acreditando que eu tô aqui. Olha onde eu tô, mano. Eu tô aqui perto do castelo, velho. Mano, meu Deus do céu. Vocês não têm ideia do como eu tô, mano. Sério, eu pareço uma criança idiota, sério. Meu Deus do céuzinho. Que delícia isso, velho. Olha esse castelo. Mano, eu acho que todo mundo tem muito sonho de vir pra Disney, né? Tipo, esse era um sonho muito foda da minha vida, sério, mano. Meu Deus. Saber que eu tô realizando a ideia é, tipo, incrível. Space Mountain ali, a gente pegou uma fila tipo de uma hora e pouco, tipo, demorou bastante, e a gente tinha um fast pass pra 3 horas da tarde, só que 3 horas é a parada e a gente não vai perder a parada, né? Aí a gente foi agora de primeiro lugar, primeira, como primeira opção, a gente foi lá e muito, muito da hora, mano, muito legal mesmo, gostei bastante. Magic Mountain é usada de adrenalina super, tipo, demais assim, mas é muito gostosa, é bem gostosa mesmo, recomendo bastante, vale a pena. Agora a gente tá procurando um lugar pra comer e a gente vai ver o que a gente vai fazer depois, enfim, muito bom, beijo. But you don't care at all. Miss booze, lit cigarettes, trying to take me home. Falling in love just a million times, breaking it off with the feeling on ice. She's cold as December.
E aí, gente, então, a gente tá aqui num trenzinho que tá indo, tipo, lá do começo do parque até Frontland e depois Fantasyland. E aí, tipo, ele vai dando umas pausas assim. Então, tipo, é bom porque o parque é grande, né? Então ele, tipo, é bem rapidinho até, assim. Rapidinho. Melhor do que andando, né? Aí a gente vai descer no Fantasyland e 3 horas começa a parada. Eu vou gravar pra vocês também. E é isso, a gente vai ver se dá pra ir em outro brinquedo também, mas não sei, porque tá bem cheio. Bem cheio. E esse parque aqui não tem tantos brinquedos, tipo, muito radicais, muito legais. A gente acabou de comer. A gente comeu, tipo, uns lanches. Porque, sim, vou voltar uma pequena bola para o Brasil. Já tá escuro, já tá bem de noite, tá bem escuro o vídeo também, mas eu acho que dá pra ver, né? Só pra falar pra vocês, tipo, que eu tô indo nos brinquedos aqui, e aí muitos deles não podem filmar, nem, tipo, fotografar e tal. E aí eu fico com medo de fotografar e alguém brigar e tal. Alguns só não pode com flash mesmo, a maioria só com flash que não pode. É, fotografar normal pode, mas, tipo, as fotos não vão entrar no vídeo, então. Mas tá muito legal, de verdade mesmo, tipo, é um negócio bem mágico mesmo, tipo, bem, bem mágico, tipo, eu tô com vergonha de algumas pessoas, enfim, é bem mágico mesmo, tipo, tem uns negócios, tipo, que é, eu não sei explicar, é, tipo, a tecnologia deles é maravilhosa, entendeu? Tem uns bichos que, mano, eles se mexem, tipo, eu fico impressionado, de verdade, tem, tipo, uma casa de fantasma aqui, que a gente foi, e, tipo, nessa casa, tipo, tinha uns fantasmas, e, velho, tipo, mano, meu Deus do céu. Tinha uns fantasmas, tipo, muito, muito reais. Era, tipo, muito, muito incrível. Eu juro pra vocês. Tipo, falando assim, parece, tipo, ah, né, fantasminha, não sei o quê. Tipo, mó coisa ruinzinha. Mas, mano, é muito, muito bom. Fiquei impressionado de verdade. A gente acabou de sair de um negócio ali, que eram uns passarinhos cantando com umas flores. Aí eu fiquei, tipo, gente, meu Deus, tchau, quero sair daqui. Mas, ao mesmo tempo, eu tava muito impressionado, tipo, com um plano de fundo que parece muito real. Tipo, tava chovendo no lugar, tava, tipo, trovejando. Gente, é um negócio muito, muito legal. De verdade mesmo. Que é realmente Magic Kingdom, não é mesmo? Tipo, é bem mágico mesmo. Agora já são 6:30, a gente vai esperar os fogos, que vai ser 8 horas, que vai ser a última coisa, e a gente vai embora. A gente já tá bem cansado. A gente vai ver o que a gente vai comer, enfim. Beijo. Thank you.
só pra finalizar esse primeiro vídeo aqui, né, do Magic Kingdom, dos parques da Disney, que eu não fiz no dia, mas que agora eu tô fazendo, já tô no Brasil. Inclusive, quando vocês verem o último vídeo desse diário de viagem, eu vou estar desse jeito, porque foi no mesmo dia, entendeu? Mas enfim, só queria comentar com vocês sobre, tipo, o Magic Kingdom e sobre o melhor momento, que é na Queima dos Fogos. Gente, eu não fiz no dia também, porque, mano, aconteceu uns problemas, eu não sabia as palavras que usar pra definir aquilo e eu ainda não sei, mas, mano, é um negócio, tipo, tão incrível. Eu não sei se é, assim, tão forte pra mim, porque eu sempre gostei muito da Disney, eu sempre, tipo, assisti muito Disney, eu sempre, tipo, tive muita coisa baseada na Disney, sabe? Tipo, os filmes da Disney, tipo, me afetam de um jeito que eu não sei explicar, sério. Tipo, esses filmes que são relacionados, assim, tipo, com essas animações famosas, tipo, mano, são filmes que realmente mexem muito, muito comigo. E é um lugar que eles falam lá, o lugar onde os sonhos se tornam realidades. Esse negócio de sonho, de se tornar realidade, é uma coisa que tem muito a ver, sabe? Você tá lá e você tá, tipo, realizando um sonho. E aí você leva isso pra sua vida, pras outras coisas, sabe? Porque quando eu tava lá, eu tava pensando, mano, o tanto de sonho que eu já realizei, tipo, eu não consigo nem explicar, sério. Tipo, não consigo explicar, tipo, eu sou muito, muito grato a tudo isso. E isso me faz, tipo, querer cada vez mais sonhar mais alto, tentar alcançar aquilo, entendeu? Fazer a mesma coisa que meus pais fizeram, que eles me mostraram que é possível, sabe? Tipo, eu quero muito ter isso pra mim, eu quero muito seguir esse exemplo. E, enfim, estar lá, ver aquele show, presenciar aquilo, mano, do jeito que eles fazem, daquela tecnologia, daquele negócio programado certinho, sabe? Tipo, foi sem preço, sério. Foi uma das coisas mais incríveis que eu já vi na minha vida, juro pra vocês. Eu fiquei arrepiado do começo ao fim. Do começo ao fim. Tinha hora que dava até vontade de chorar, de tão emocionado que eu tava vendo aqueles fogos, vendo aquelas músicas, vendo tudo aquilo que simboliza a minha infância, que simbolizou a minha infância, sabe? Tipo, tudo aquilo que eu cresci assistindo, tudo aquilo que constituiu uma parte de mim, sabe? Então, tipo, mano, foi incrível. O Magic Kingdom, o show de fogos é a melhor coisa, velho, do mundo, assim, pra quem, tipo, gosta muito disso, sabe? E, mano, Rei Leão, velho. Rei Leão, tipo, mexe muito, muito comigo. E aí, tipo, tem uma frase que o Mufasa fala, que é tipo, lembre-se de quem você é, e isso mexe muito comigo, e apareceu a cara dele falando isso. Velho, não tem como, velho, não tem como. É sem palavras, é um negócio que, mano, se você tiver a oportunidade, vai pra ver isso, sabe? Tipo, é um parque mais infantil, é um parque que tem mais atrações, que não tem tantos brinquedos radicais, mas, mano, estar ali, né, aquele ambiente, tipo, mágico, mano, não tem preço, não tem preço mesmo. E eu espero que vocês tenham conseguido ver um pouquinho disso, eu espero que eu tenha conseguido mostrar um pouquinho disso. E é isso, gente. Continue assistindo os vídeos, porque tem vídeos muito legais aí pela frente, beleza? Tem bastante lugarzinhos que eu fui e que eu gravei pra vocês. E é isso aí. Beijão.